Pessoal, tudo bem? Como é que vocês estão? Estamos aqui com mais uma videoaula, né? E que dia hoje? Hoje é dia 10 do mês 6 de 2020. E que dia da semana é hoje? Hoje é quarta-feira. Lembrando, pessoal, amanhã nós não teremos aula, tá bom? E sexta-feira também não, porque amanhã é feriado e sexta-feira é recesso, tá bom? Então, vamos começar com as nossas atividades. Primeiro, a prof vai começar revisando os numerais do 0 ao 30, tá bom? Porque a gente vai fazer uma atividade em folha sobre os numerais, tá bom? Então, a prof colocou aqui no quadro, tá? Os numerais, ó, de 0 ao 30, e a prof vai apontar e vai falando com vocês aí, tá bom? Vamos começar? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 e 30. Muito bem, então a gente revisou os numerais do 0 ao 30. Agora a gente vai fazer uma atividade em folha, tá bom? A prof quer que vocês peguem esta atividade aqui, aprendendo a contar. Então, olha só, aqui nós temos cinco atividades, tá? Vamos começar com a de número 1. Observe o quadro abaixo com atenção. Então, nesse quadro aqui, tem os números de 1 ao 30, tá bom? Ó, de 1 ao 30. Então, ó, ele vai pedir algumas coisinhas para vocês fazerem aqui agora. Responda. Atividade de número 2. Qual é o maior número que você vê no quadro? Qual que é o maior número que nós temos aqui no quadro? Qual é o maior? Vocês vão pensar e ver e vocês vão anotar ele aqui nesse quadradinho, tá bom? Atividade de número 3. Pinte de azul todos os numerais que começam com o 2 e escreva-os. Então, vocês vão anotar, vocês vão escrever os numerais que começam com o número 2. Então, vamos revisar lá, ó. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 e 29. Todos esses daqui começam com o número 2. Então, vocês vão pintar eles de azul e vocês vão escrever eles aqui nesta linha, tá bom? Atividade de número 4. Pinte de verde o número que está entre os numerais de 17, 17 e 18 e escrevam. Qual o numeral que está no meio do 17 e do 19? Qual será? Vem, 17, 19. A prof não vai falar, tá bom? Vocês vão ver aqui e vocês vão escrever ele aqui embaixo, tá bom? A última atividade, atividade número 5. Agora, complete o quadro com os números que faltam. Então, tá vendo aqui, ó, que está faltando alguns números, ó? Vocês vão colocar em ordem, tá bom? Aqui começa 1, 2, 3. Que número que falta aqui? O 4. 5, 6, 7. Que número falta aqui? 8. E aqui? 9. 10, tá bom? Então, vocês vão fazer com todos os outros que estão faltando. Então, olha só. Agora também, a Prof. Jenny preparou uma atividade muito legal, utilizando rolinho de papel higiênico, uma lanterna e um plástico, onde a Prof. escreveu as sílabas, tá bom? É a brincadeira da leitura das sílabas com a lanterna. Então, a prof vai deixar o vídeo aqui, tá? Para vocês verem. Uma atividade muito legal, se vocês quiserem realizar em casa também, tá bom? Ó, um beijo, pessoal, boa atividade e a gente se vê no próximo vídeo, tá? Tchau! Então, vamos começar, turminha. A prof Jenny vai mostrar as sílabas e vocês vão falando aí na casa de vocês, tá bom?
primeira sílaba. Pronto? Vou mudar. Que sílaba é essa, pessoal? Vamos lá. O prof vai trocar. Que legal essa atividade, né, pessoal? Vamos lá. Que sílaba é essa? Sim, né? Vamos para a próxima. S-U-O, fica como? Muito bem. Vamos lá, tem mais duas. S-U, fica... Su, né? E a última sílaba, pessoal, última sílaba. Vamos lá. S mais o ão, fica? São, muito bem, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá bom? Foi uma forma diferente da gente aprender as sílabas da letrinha S. Um beijo, pessoal, até o próximo vídeo.